Estamos vivendo um momento atípico de seca severa e isso não é brincadeira. O fogo se espalha rápido e não dá trégua. Mesmo com os melhores equipamentos e equipe preparada, se pegar fogo aqui, poderá ser um desastre. Não seja você responsável por provocar incêndios florestais. Quem provoca incêndio, além de prejudicar todo mundo, será multado e processado. Se presenciar um incêndio florestal, denuncie, ligue 193. Contamos com você. Governo de Mato Grosso.